famosos que mataram. Incrível isso aí. Começou? Fala, verdadeiros, tudo ok com você? Comigo, tá tudo bem. Se você chegou aqui do nada, quem vos fala é Rick e esse é o canal Verdadeiramente. Nesse vídeo eu vou falar sobre alguns famosos que mataram. Uns que você nem imagina que já mataram algumas pessoas. Alguns você se lembra. Outros já caíram até no esquecimento. Mas estou aqui para não deixar cair no esquecimento. Esses crimes têm sim que ser lembrados. E mostrar para você que para quem tem pulso forte, a justiça é uma mãe. Deixe seu like e se inscreva no canal. Vamos pro vídeo? Então, solta o vídeo. Goleiro Bruno. Como não lembrar da modelo Elisa Samúdio? Aí ele falou assim: se você for na delegacia em qualquer lugar, eu vou atrás de você, mato sua família, mato suas amigas, que eu sei aonde tá cada uma, sei o nome de cada uma dela. Bruno Fernandes de Souza, mais conhecido como Goleiro Bruno, em 2013 foi condenado a 22 anos por assassinato, sequestro e cárcere privado da modelo Elisa Samúdio. Ele também foi condenado pela ocultação de cadáver e pelo sequestro do filho que ele teve com Elisa Samúdio. O Bruninho. Família, o crime aconteceu em 2010 e ela foi levada à força por Macarrão, um amigo de Bruno, do Rio de Janeiro até o sítio do goleiro Bruno, em Esmeralda, Minas Gerais, junto com o filho, bebê. Bruno recrutou mais pessoas para a ação, começando por esse, Macarrão, Luiz Henrique Ferreira Romão, o Macarrão, o ex-policial civil Marcos Aparecido dos Santos, o Bola, o Emerson Marques, o Coxinha, e Helenilson da Silva. Elisa Samúdio desapareceu e seu corpo nunca foi encontrado. Ela tinha 25 anos e, segundo investigações, ela teve um relacionamento com Bruno e, logo depois de um tempinho, engravidou do goleiro. Bruno já tinha duas filhas e estava recém-separado de sua ex-mulher, Daiane Souza. Namorava com Fernanda Gomes de Castro na época do crime. Elisa Samúdio e seu filho ficaram em cárcere privado e, em 10 de junho de 2010, foi assassinada. Os envolvidos do crime também foram condenados. Luiz Henrique Ferreira Romão, o Macarrão, foi condenado a 15 anos de prisão por homicídio qualificado. O ex-policial Marcos Aparecido dos Santos, o Bola, foi condenado a 22 anos de prisão, também por homicídio qualificado e ocultação de cadáver. Helenilson da Silva e Emerson Marques, o Coxinha, foram condenados por sequestro e cárcere privado do filho de Elisa Samúdio. A pena de Helenilson foi de 3 anos em regime aberto. E a de Emerson, de 2 anos e meio, também por regime aberto. Daiane Souza, ex-mulher de Bruno, foi acusada de ter mantido o filho de Elisa Samúdio em cárcere privado e de sequestro do filho também. Ela ficou presa apenas 5 meses. Já Fernanda Castro, que era namorada de Bruno, foi condenada, em primeira instância, a 3 anos de prisão, mas a pena foi substituída por prestação pecuniária e de serviços à comunidade. O primo de Bruno, Jorge Luiz Rosa, que era menor na época, cumpriu medida socioeducativa. Em entrevista, a Conexão Repórter do SBT, Roberto Cabrini, pergunta à mãe de Elisa Samúdio por que Elisa foi assassinada. Sônia Silva Moraes disse que foi porque Elisa sabia demais. Boa pergunta. Por que ela foi assassinada? Pela pensão, não foi. Só poderia me contar? O envolvimento do Bruno com o tráfico de droga e com o caça-níquel. Ela sabia demais? Sabia. Foi queima de arquivo. Bruno está em regime semiaberto. É, família, ele está em liberdade desde 2019. Ele chegou a jogar em algum time quando saiu da prisão, mas em 2021 anunciou sua aposentadoria. Não é mais goleiro. Ele se dedica agora ao mercado financeiro. Bruno se casou pela segunda vez com a dentista Ingrid Calheiros, com quem tem uma filha. Edmundo. Continuando no futebol, em dezembro de 1995, o ex-jogador de futebol Edmundo Alves de Souza Neto, conhecido pelo apelido de Animal, se envolveu em um acidente de carro na zona sul do Rio de Janeiro. Na época ele tinha 24 anos, era atacante do Flamengo e foi recém-contratado pelo Corinthians, jogando também no Vasco e a seleção brasileira. Família, ele havia acabado de sair de uma boate alcoolizado no Rio de Janeiro após bater no Fiat Uno o Jeep Cherokee preto. Edmundo capota. Edmundo teve um pequeno hematoma na testa, só, mas nesse acidente ocorreu a morte de 3 pessoas. Joana Martins Couto, de 16 anos, que estava no carro de Edmundo. Segundo informações, ela estava se envolvendo com ele. É, de apenas 16 anos. Morreram também o motorista do Fiat Uno, Carlos Frederico Pontes, de 23 anos. Ele morreu no local do acidente. Carlos estava acompanhado de 3 mulheres, a namorada que morreu no hospital e as outras 2 que ficaram gravemente feridas. No carro de Edmundo, além de Joana Martins,
de 16 anos, que morreu, ainda tinha uma garota chamada Débora, que na época tinha 20 anos. Ela quebrou a bacia, a quinta vértebra e quase fica paraplégica. O laudo do acidente concluiu que Edmundo estava em alta velocidade. Ele foi acusado e condenado por triplo homicídio culposo, quando não há intenção de matar. Em sua defesa, ele disse que foi fechado pelo Fiat Uno, mas não convenceu o juiz e nem a mim. Ele pegou 4 anos e meio de prisão. Entretanto, os advogados do jogador entraram com recursos e conseguiram o regime semiaberto. E diante de vários e vários recursos do processo, o caso foi arquivado pelo Supremo Tribunal de Justiça em 2011. Pois é, família, diante de vários e vários e vários recursos do processo, o caso foi arquivado. É, Brasil, manda quem pode, obedece quem tem juízo. Em abril de 2021, o Supremo Tribunal Federal declarou a prescrição dos crimes e a extinção da punibilidade do ex-jogador de futebol Edmundo pelo acidente de trânsito. Isso porque à época havia se passado 8 anos da sua condenação e o Ministério Público não havia interposto recurso. O jogador também teve de fazer acordo com as famílias dos envolvidos no acidente, que entraram na justiça com pedido de indenização. Débora, que estava no carro do Edmundo, que se feriu gravemente, recebeu de Edmundo R$100 mil. Os familiares das vítimas fatais não quiseram divulgar os valores. Edmundo, você realmente é um animal. É isso aí. Renner. Mais um acidente de carro. Ele fez um grande sucesso com a dupla Rick Renner. Em agosto de 2001, às 9 horas da manhã, Renner estava dirigindo na rodovia estadual Luiz de Queiroz, em Santa Bárbara do Oeste, interior de São Paulo. Em alta velocidade, com sua BMW preta, ele atravessou o canteiro central, que divide as duas pistas, e se chocou de frente com a moto. Eveline Soares, de 31 anos, e Luiz Antônio, de 35, morreram na hora. A perícia constatou que Renner estava a 160 km por hora. Ele foi considerado culpado e condenado a 2 anos e 8 meses de prisão, mas a pena foi convertida em prestações de serviços, e ele foi obrigado a pagar R$3 milhões, R$1,5 milhão para cada família da vítima. E ele podia pagar isso em até 1 ano. Ele vendeu alguns bens, mas não conseguiu pagar todo o valor. Então a justiça fez com que o dinheiro de direitos autorais que ele deveria receber pelas músicas, ele não iria receber mais. Quem iria receber agora eram os familiares das vítimas. A repórter da Record perguntou a ele se ele fica magoado por isso. Confira. Está recebendo direito autoral de alguma forma? Não, ainda não. Não? Não. Isso te magoa? Isso te machuca? Não. Uhum. Também não. Eu não posso perder minha voz. Eu não posso perder o meu dom que Deus me deu. Isso aí ninguém tira, porque ele me deu. Renner, que é isso, irmão. Pensei que você iria dizer outra coisa. Você poderia dizer, não me machuca porque eu causei a morte deles. Ou, isso é o mínimo porque a vida não tem preço. Sei lá, poderia dizer qualquer outra coisa. Agora dizer que não pode perder a voz porque foi um dom que Deus te deu. Você levou tristezas eternas para duas famílias. Ser humano erra, o ser humano ele toma consciência do erro e procura não errar mais. E todo mundo merece a chance. Entendeu? Tudo bem, uma segunda chance. O ditado diz que é errando que se aprende. Pelo jeito você não aprendeu, porque aconteceu novamente. Em dezembro de 2014, próximo ao aeroporto de Congonhas, na zona sul de São Paulo, o cantor bateu em um carro estacionado e tentou fugir. Mas bateu lá na frente, em 2 portes, até parar. E ainda estava com a habilitação vencida há mais de 4 anos. Antes do acidente, em uma loja de conveniência, em um posto de combustível, Renner é gravado pelas câmeras de segurança comprando 2 garrafas de vodka. E bebe como morador de rua antes de dirigir. Neste posto de combustível, as imagens mostram Renner comprando 2 garrafas de vodka. Uma para ele e outra para um morador de rua, que tinha acabado de conhecer. Os dois bebem juntos, se abraçam e conversam por 40 minutos. Depois do acidente, ele é preso em flagrante e foi conduzido até a delegacia. Fez o teste de bafômetro e constatou que ele ingeriu bebida alcoólica. Nem precisava fazer o teste, ele estava visivelmente embriagado. Eu vim com eles pra cá, porque bebi um pouco mais de velódicos. Vodka. Renner não chegou a ser preso, pagou uma fiança de 10 mil e respondeu a liberdade. É, quem tem dinheiro é isso aí. Família, isso foi em 2014, se fosse comigo, eu acho que eu tava preso até hoje. Não tenho dinheiro, sou pobre, preto. A todos os familiares de vítimas de acidente de trânsito, eu deixo aqui meus pêsames. Tem outros famosos que eu não falei aqui, porque senão o vídeo ia ficar muito grande. Se você sabe de mais algum famoso que já matou, deixa aqui nos comentários. Se esse vídeo tiver muitas curtidas, eu vou trazer a parte 2 logo. Compartilhe esse vídeo com alguém, se inscreva no canal e deixe seu like. É só isso que a gente pede aqui. Muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado por ficar até aqui. Sinta-se abraçado e até o próximo vídeo. Tchau, família!